vi tua face brilhar como o sol. De alegria e cantar para ti meu louvor. Contemplar tua presença aqui, meu Senhor. Ver tua face brilhar como o sol. Estar de alegria e cantar para ti, meu louvor. Com teus braços aqui, rapaz. Elevo os seus olhos para o céu. E nada pode superar a alegria que é te adorar, te render todo amor e te ver face a face. Joga tua mãozinha aqui, cantando com a gente, vai. Do Festival Aleluia pela primeira vez para testemunhar, olha aqui para mim, para testemunhar o amor de Deus que mudou o tom das nossas vidas. Não só o tom, mudou a cor, trouxe mais luz, trouxe alegria, trouxe sentido para a nossa vida. É isso aí, o Senhor quando nos encontrou nós estávamos com os corações desafinados e o Senhor pegou as cordas do nosso coração e foi afinando, afinando ao coração dele. E trouxe assim uma nova harmonia para a nossa vida, não é verdade? E é essa harmonia, a harmonia do Espírito, que nós queremos comunicar a você nessa noite. E não há forma melhor de comunicar essa harmonia, senão unindo o nosso canto ao canto daquela que se uniu perfeitamente ao Senhor. Ergue tua mão aqui em cima. E diz assim, Virgem Maria! Virgem Maria! Contigo! Contigo! Eu vou cantar! Eu vou cantar! Maria, tua pequenez, te escolheu para ser mãe do meu Senhor. Contigo eu vou cantar. A minha alma se alegra no meu Deus, a minha alma.
todos te dirão. De sua graça o poderoso preencheu meu coração. Canta comigo, vai! Maravilhas fez conosco o Senhor. Alcançou-me o poder do seu amor. Contigo eu vou. Quem ama a Virgem Maria pode gritar mais forte! Eu amo! Gente, a gente está muito feliz de estar aqui hoje. E hoje a gente está trazendo em primeira mão várias novas composições do Entretons. Né, Guto? É isso aí, gente. E uma delas a gente vai cantar agora para vocês. O nome dela é Flecha. Morel, o que a gente vai fazer? Vamos ensinar. Vamos. Primeiro, olha para a pessoa do teu lado aí. Olha para a pessoa do teu lado e diga assim: o amor de Deus... O amor de Deus... É como uma flecha. É como uma flecha. Que pode penetrar o mais profundo do teu coração. Que pode penetrar o mais profundo do teu coração. Mas é preciso que você deixe. Mas é preciso que você deixe. Essa flecha te acertar. Essa flecha te acertar. Olha pra mim agora. O amor de Deus, ele é capaz de penetrar a tua vida e mudar a tua história de uma vez por todas e para sempre. Você deseja que Deus mude a tua vida e a tua história, sim ou não? Sim! Então vamos aprender o passinho, vai, Alisson. Vamos ensinar primeiro por partes, né? É, bora aqui do... Vamos primeiro ensinar a música, ó. Oh, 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 oh. Assim, ó, direita, esquerda, direita, esquerda, certo? E aí tem uma palminha. Vamos lá, assim, ó. Um, dois, três, quatro. Oh, tcha, tcha. Oh, tcha, tcha. Oh, tcha, tcha. Oh, segunda parte, ó. Eles já nasceram prontos. Vamos lá com vocês! Flecha! Incompleto eu sou. Consigo mais imaginar a minha vida sem você. Você meus sonhos e alegrias quero mais dividir com você. É tão bom assim te ter. O que eu quero é que sejamos um. Meu amor é uma flecha que o meu peito acerta.
entregar meu coração, teu amor. Que ela fecha o meu peito, o peito acerta o amor, a exalar seu perfume. Pode toca suave com essa canção. Vou te entregar meu coração, hoje vai, hoje sem o teu amor. Lindos são vocês. Lindos. E obrigada por estarem aqui. A vida com Deus é um grande desafio, mas não há nada melhor do que a vida com Deus. Por isso, põe a mão no teu coração. E repete assim comigo. Senhor. Senhor. A vida contigo. A vida contigo. É muito melhor. É muito melhor. Contigo. Contigo. É bem melhor. É bem melhor. Contigo. Contigo. Tá fraco. Contigo. Contigo. É bem melhor. Bem melhor. Vamos lá. Não vou dar um passo sequer, se Deus
forças, contigo é bem. Música nova, né, Morel? Com certeza. Essa música Deus nos deu a graça, junto com meu querido amigo André, André Cavalcante, eu acho que ele deve estar aqui, pro show do Thiago. E essa música, ela fala de uma grande tempestade. Põe a mão no teu coração. Deus me deu a graça de compor essa canção durante a pandemia. Nós vivemos uma grande tempestade, não é verdade? Mas essa tempestade passou, mas ainda virão muitas outras. Mas nós temos que trazer no nosso coração a certeza de que Deus permanece conosco. Por isso, põe a mão no teu coração, escuta essa canção e deixa Deus acalmar as tuas tempestades. De repente, levantou-se uma tempestade no mar. As ondas se arremessavam contra o barco. A água subia e estavam prestes a afundar. Corria um sério perigo. Eram jogados de um lado para o outro. Já não conseguiam se segurar. Jesus estava dormindo. Corram, acordem o mestre. Senhor, salva-nos. Mestre, não te importas que naufraguemos? Estamos afundando. Tempestade te abalar, se o teu barco hoje parecer afundar, saibas que tu não estás só, pois há um Deus que não te abandona. Ser afundar, saibas que tu não estás só, pois há um Deus que não te abandona, mesmo que pareça não se importar, que te deixe entregue ao mar, basta uma só palavra e tudo acalmará, sob o seu domínio e poder, o mal não vai prevalecer. Não se importar, que te deixe entregue ao mar.
uma só palavra e tudo acalmará. Sob o seu domínio, seu poder, domínio, o mal não vai prevalecer. O mal não vai prevalecer. Sob o domínio e o poder do nosso Deus, o mal não vai prevalecer. O impossível pode fazer. Espere nele, confia. Ele pode tudo vencer. O impossível pode fazer. Ele encontrará a paz. Parece não se encontrar e te deixe entregar. Espere nele, confia. Teu coração. Nele, só nele, nós encontraremos a paz. Eu não sei quais são as lutas e as tempestades que você vive hoje. O que eu sei é que o mal não pode prevalecer diante do poder e da graça de Deus. Eu não sei o que tem rondado o seu coração. Eu não sei aquilo que se levanta dentro e fora de você para te roubar a paz. Mas eu sei que Deus é capaz de penetrar as áreas mais sombrias e escuras do nosso coração para nos devolver a esperança. Muitos de nós, durante o período da pandemia, ou por problemas financeiros, desafios, deixamos de confiar no Senhor. Quando nós vivemos tempestades, quando as coisas começam a ficar difíceis, nós começamos a desconfiar daquele que é o autor da vida, daquele que está no barco junto conosco, daquele que luta conosco. Por isso, põe a mão no teu coração. O Senhor hoje, nessa noite, deseja fazer cair por terra toda a oposição que existe dentro de você. O Senhor deseja fazer cair por terra todo medo, toda desconfiança, toda desesperança. O Senhor deseja fazer cair por terra tudo o que em ti foge da presença de Deus. Por isso, põe a mão no teu coração. Você pode repetir comigo: Senhor, eu abro as portas. Eu abro as portas. Faz o que tu quiseres. Faz o que tu quiseres. Eu te dou livre acesso. Eu te dou livre acesso. Penetra nas áreas mais escuras do meu coração. Penetra nas áreas mais escuras do meu coração. Arranca-me da tempestade. Arranca-me da tempestade. E ajuda-me. E ajuda-me a voltar a confiar em ti. A voltar a confiar em ti. Pegue os seus braços agora, olha para o céu. E como um ato de fé, eleva ao Senhor o teu coração. Entrega ao Senhor a tua vida. Vai dizendo: Senhor, eu confio a ti a minha família. Senhor, eu confio a ti a minha casa, o meu trabalho. Vai entregando nas mãos do Senhor tudo o que te rouba dele, tudo o que te dispersa da sua presença. Vá deixando que Deus volte a ser o Senhor da tua vida. Porque Ele pode tudo transformar. Ele pode tudo vencer.
mas é preciso que você abra, que você dê acesso, para que Ele acalme as tempestades. Por isso vá repetindo: Jesus, eu te dou livre acesso. Jesus, penetra no meu coração. E o Senhor, Ele vem ao encontro de muitas pessoas, mas em especial a uma mulher, a uma jovem que está aqui nessa arena e que ao escutar essa música da tempestade se identificou. Você sente como se você vivesse realmente numa grande tempestade dentro de você. Você se sente confusa, você se sente perdida, você se sente, não sabe o que fazer, não compreende nem a si mesma, nem os sentimentos que você traz. Você se sente completamente devastada por essa tempestade interior. Minha irmã, o Senhor diz para você hoje, e não só para essa irmã, para todos nós: tudo isso daqui, meus filhos, é só um grande pretexto que eu encontrei para te encontrar. Eu busco me encontrar contigo de todas as formas. Eu estou a todo instante te buscando, meu filho, te buscando, minha filha. Eu consegui te trazer aqui. Não perde essa chance, deixa eu entrar, assim como essa tempestade que eu acalmei. Eu quero acalmar a tua tempestade interior, os teus pensamentos, as confusões na tua identidade, na tua sexualidade, tudo que hoje é confuso na tua vida, na tua mente, no teu coração. Eu sou o teu Deus. Eu tenho o poder de acalmar qualquer tempestade. Abre para mim agora o teu coração, filho. O teu coração, filho. Eu te amo, não tenha medo. Eu quero acalmar a tempestade do teu coração. Seus braços, não fique apenas assistindo. Como um ato de fé, como um ato de adesão, erga seus braços, feche seus olhos, se te ajuda a rezar, e vá dizendo para o Senhor: Senhor, vem, vem sobre mim, vem sobre o meu coração, vem, Senhor, eu te dou acesso, vem, Jesus, faz a tua obra. Senhor, faz o meu coração acreditar que tu estás no meu barco, ainda que esteja em tempestade. Que eu estou seguro porque a tua presença está aqui. Porque o Senhor é o Senhor de todas as coisas. Porque o Senhor tem poder sem limites. Faz o meu coração crescer. Se eu tocar no coração de um jovem que por 3 vezes você já tentou tirar a sua própria vida. Por 3 vezes, e o Senhor te olha, te vê, vê a tempestade que existe dentro do teu coração e acalma a tua tempestade e te diz: meu filho, eu te quero, a tua vida é preciosa para mim, eu te quero e eu te escolho hoje para anunciar aos teus uma vida nova, uma vida nova. Por isso ergue os teus braços aqui em cima e fazendo cair por terra toda desconfiança, todo medo, eu quero que você grite bem forte comigo, num ato de fé, de entrega, de abandono. E você pode repetir comigo: Senhor, Senhor, mais forte: Senhor, Senhor, em meio à tempestade, em meio à tempestade, em meio às lutas, em meio às lutas, eu confio, confio em ti, em ti. Ele pode tudo vencer, o impossível pode fazer. Espere nele, confia. Ele pode tudo vencer, o impossível pode fazer. Ele aplaude o Senhor, que é o Senhor da nossa vida.
Senhor, de todas as coisas. Como não podia faltar, esse momento é um momento que marca a história do Entretons. E por isso nós queremos trazer também músicas que marcaram a nossa história. O Entretons começou de forma bem despretensiosa, cantando em casamentos. Nós começamos nessa dinâmica, vendo o amor de Deus ser semeado em muitas famílias. E por isso nós queremos cantar para vocês músicas que marcaram o início da nossa história, como Entretons. Levantarei, filho amado.
coração não se elevou, nem se encheu de orgulho, pois vejo minha condição. Experiência de viver o aleluia? Quem tá feliz dá um grito bem forte. Você sabia que você pode aprofundar a vivência dessa experiência no aleluia quero mais? Essa experiência, gente, ela não acaba aqui. Se o aleluia é a festa que nunca acaba, também ela não acaba dentro do seu coração. A experiência que você vive aqui ainda pode transbordar em muito mais naquilo que Deus deseja realizar na tua vida, né, Guto? É isso aí. Para você participar do Aleluia Quero Mais, que vai ser... Dia 29 e 30 de julho. Isso. Para você poder participar, você pode ir lá no stand do Aleluia Quero Mais e fazer a sua inscrição. Ou então você pode procurar um missionário da comunidade Shalom. Eles usam esse sinal aqui, ó. Você pode pedir a ajuda dele, que ele vai te levar até lá e você pode se inscrever e garantir. Gente... Olha aqui pra gente, ó. Vale a pena você participar desse momento. A gente não tá falando de uma coisa qualquer. A gente tá falando daquilo que nós temos certeza que vai ser muito bom. Então, aleluia, quero mais. Não perde essa experiência. Agora faz assim, se abraça. Diga assim, Senhor. Senhor. Em teu abraço. Em teu abraço. Eu me refaço. Eu me refaço. Música nova pra vocês. Cabeça quase enlouquecer quando me vi podendo te perder. Eu nunca vi meu coração tão doente assim, por me deixar estar tão longe, enfim. Só não sabia mais o que fazer. Qual direção eu vou tomar? Não sei, aqui não é meu lugar, meu
já não me resta nada. Então decidi voltar atrás, te olhar nos olhos e dizer: meu maior tesouro e herança é o teu amor. Oh Pai, teu abraço me refaço, tu és meu Senhor. Deixar estar tão longe, enfim, já não sabia mais o que fazer. Qual direção eu vou tomar, não sei. Aqui não é o meu lugar, pensei. Já não me resta nada. Então decidi voltar atrás, te olhar nos olhos e dizer: não é apenas a oferta de 3 pessoas, mas a oferta de 3 famílias, né, Thaís? 3 famílias que sustentam a nossa missão, porque enquanto nós estamos trabalhando, trabalhando duro, em meio a outros trabalhos, né, madrugadas, e as nossas famílias, elas estão também ali nos aguardando, intercedendo por nós e nos ajudando, né, a fazer esse trabalho. Então, essa missão é do Entretons e é também deles, né? O Entretons já tem 9 filhos, viu, gente? Eu tenho 4. Morel tem 3, Guto tem 2 e contando. Então, nós queremos agradecer aqui as esposas, o meu esposo, os nossos filhos e a família que é suporte para a gente nessa missão. Gente, e a família está sendo atacada. Nossa família, ela é muito importante. Só haverá um mundo novo se houver famílias novas. E só haverá famílias novas se nós colocarmos Deus no centro, não é verdade? E Deus vai ser o centro das nossas vidas quando nós buscarmos o... céu, o alto, diz assim: alto! Alto! Então vamos cantar isso com todo o nosso coração, se despedindo, vamos lá. Rendido, dia a dia se entregar, com os olhos para o alto, da que menos depender. Para o mundo estamos mortos, nossa vida escondida está em Deus. Nasce pro céu. Onde está Deus?
volte para Cristo, não se arraste mais ao chão. Meu irmão, cabeça erguida. Yeah.